dia dali com uma cervejinha, ele olha ali, ali, ali. Mas ele não tem que mais cedo, aí no Rio, de novo, para beber, sabe? Rapaz, eu não sei o que eu vi no chão, não me dizer. E a lagoa do Brasil, que é a Praça da Branqueira, não está vindo aqui, não. É, não está vindo. É, não está vindo.